isso, vale fora do aniversário, mas tem. Eu falei, exatamente. O povo fuma fora do aniversário. Eu tô achando que todo mundo vem para o aniversário de maconha. O povo fuma em todo lugar, meu filho. Não, também. A fogueira foi reacendida. Só pra isso, tá ligado? Maconha é proibido, mas como que é, eu lembrei do nome que era do meu irmão. A fogueira tá aqui na resistência. A fogueira tá aqui na resistência. Fica dando o mesmo rolo direto. Essa na lista, ele